acabando. Pô, três. Não. Vai lá, Antônio. Bora, Antônio. Embaixo em cima, Antônio. Mais uma vez, embaixo em cima. São quantos corres? São oito?
cintura e sobe no outro. E corre dos dois lados aí, ó. Preocupa com seu atleta aí, por favor. Torcida pode falar o que ela quiser. Boa, Tony. Isso aí, mano. Isso aí, Antônio. Não dá espaço, não dá espaço. Aê, Antônio! Boa! Sai daí, Diego, sai daí! Boa, Antônio, isso aí, irmão! Agora, Antônio, agora, Antônio! Vai pra dentro, vai pra dentro! Boa! Isso, Antônio! Cadê aí, Antônio? Isso! Antônio, é agora, mano! Vai pra dentro! Bora, Antônio! Boa! De cabeça, mas não pode ficar preocupado com os outros. Último round, corneta. Agora sim, box! Valor! Cadê a... É, do tubarão. Para de falar aí pra não dar problema. Tranquilão, vai, Marinho. É nosso, vem fechar. Isso! Problema no final do evento. Isso, Antônio! Boa, negócio! Isso, eu tô falando, não? Isso, Antônio! Boa! Isso, moleque! Boa! Eu tô falando pra vocês, tá quieto aí, gente. Mano, não, mas senão atrapalha ele, velho. Nós estamos no último. Estamos aqui errado. A gente não pode estar perto do último. Puta que pariu, hein? Que luta, hein, galera? Bate palma aí pra eles aí, nós.
Eu gostaria de agradecer ao Matheus Herend e ao Antônio Pereira por terem aceito a luta nessas condições. Muito obrigado, Joel e Antônio, Fabão, Tubarão e a Gisele. Muito obrigado aí, os atletas. Que grande batalha. É, dando final, para finalizar aqui, já saiu o resultado aí? Arbitragem? Alguém? Cadê, cadê, cadê? Resultado aqui, por favor, gente. Dá licença aí, então, aí. Numa luta dessa, fica até difícil, né, gente? A gente vaiar ou ficar contra a vitória. Porque foram dois guerreiros em condições difíceis de lutas aqui. Sem luz, é impossível. E o vencedor, por decisão dividida, é o corner azul. Vale. É.